Gosh, não precisa ir para sair. Before we begin, Bishop Alloway had a slight stroke this morning, and he's in hospital at St. Elizabeth's in Brighton. They say it's a slight stroke, some paralysis, but they do be spirit. Thank you.
bottle of wine, huh? Tens cara disso. Thank you.
Quantas senhoras? Quantas senhoras? Até mais vossas partes. Pegam, já vou colocar os pares foi. Cada massa! Não, leva os dois para o Peixe. Se abram.